Tentarei ser rápido. Muito rápido. E é só por uma precisão de uma questão que coloquei. Não vou colocar nenhuma de novo. Eu tinha colocado uma questão que era se a Câmara Municipal, no seu parecer, tinha vetado alguma. Portanto, fiquei percebendo que vetou uma e sinalizou as 2 e 3 como tendo impactos negativos, mas sendo ultrapassáveis ou podendo ser minimizados, solicitando a minimização. A minha pergunta era se, em algum momento, portanto, a Câmara referiu que queria este ou aquele, entre os 2 e o 3, se tomou posição por um dos dois.